Vamos ali, Matheus. Vamos gravando, vamos gravando. Não, gravando não, gravando não. Gravando não. Ei, Dado, nossa colega aqui. Não, não, grava ainda, rapaz. Tá gravando não, pô. 3. Tá na mão. Fala aí. 2 horas pro jogo começar. Calma, tá gravando ainda? Rec. Vai. Aham. Nossa colega aí, pai. Oi, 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 oi. Ai, ai. Tô comendo ticolé. Tá comendo ticolé. Ticolé é muito bom. Ticolé é muito bom. Tô comendo ticolé. Tá comendo ticolé. É de melancia. É de melancia. Me dá aqui, Eduardo! Dá pra ele, Eduardo. Toma aí, Eduardo! Toma aí, Eduardo. Pega aí, Eduardo! Pega aí, Eduardo. Ticolé é muito bom. Ticolé é muito bom. Oi, oi, oi. Xandão. Ele toma com xandão. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Vou dançar, vai! Vai, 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 tu. Manda o passinho, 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 manda o passinho. Ai, ai, e se liga na minha rima que eu mando sem caô. O Matheus vai dançar o passinho do cocô. Vem, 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 vem. Passinho do cocô, vem, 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 vem. O passinho do cocô. Tô comendo um ticolé. Tá comendo ticolé, vem, vem, vem. Ticolé é muito bom. Ticolé é muito bom. Toma aqui, Eduardo! Toma ali, Eduardo. Pega aqui, Eduardo! Pega aí, Eduardo. Ó. 1, 2, 3.